chorei assim como um... Eu era um moleque. Chorei como um moleque e lembro exatamente do dia, da sensação, foi assim, terrível. Selecionei três aqui, vou por ordem cronológica. O primeiro é aquele Flamengo de 81, campeão mundial, com Zico, Adílio, Júnior, Leandro, Raul Plasma, um time fantástico, né? Um time realmente sensacional, que conquistou o primeiro título mundial depois da Era Pelé, né? Que foi assim uma coisa sensacional e muito motivante, na verdade, né? Pro futebol brasileiro. E logo em seguida veio a seleção de 82, que é um outro time que também que foi um dos maiores times que eu vi jogar na vida. Infelizmente não foi campeão mundial, mas como a Hungria de 54 e a Holanda, né, de 74, acho que a seleção brasileira também tem um lugar especial dessas seleções maravilhosas que encantaram e revolucionaram o futebol e não foram campeões mundiais, né? Eu acho que essas três seleções assim são... Quer dizer, eu não vi jogar as outras duas, né? Era muito jovem, uma nem tinha nascido, mas a seleção de 82 acompanhei de perto. E a seleção, quase uma seleção, mas o time do São Paulo Futebol Clube de 92, né? O time ganhou tudo. Tele Santana, Zete, Raí, Miller, entre tantos outros craques que ficaram na história do tricolor, né? Ah, difícil dizer, né? Cada um tem uma opinião, cada um tem um gosto, mas... Sei lá, vamos jogar aí. Já que tem que ser sincerão, eu acho que o Botafogo do Rio, né? Obviamente o Botafogo do Rio tem uma história sensacional, década de 60 e... Depois foi campeão em 95 também, né? Com aquela final controversa e tudo. E eu acho que o Botafogo realmente não mostra mais nada há muito tempo, né? Pelo contrário, mostra desorganização, mostra resultados pífios, né? Segunda divisão. Acho que o Vasco também tá meio nessa balança, né? Com todo respeito aos botafoguenses, que eu tenho vários amigos, eu acho que é um time que realmente é super estimado e há muito tempo deixou de ser essa força do futebol brasileiro, né? E um jogador também super estimado, vou escolher um aqui, que tem vários aqui no Brasil, né? Então, só pra você ver o salário da galera, né? Qualquer perna de pau ganha uma puta grana, enfim. Mas eu acho o Thiago Neves, né? O Thiago Neves que fala mais do que joga, cria muita encrenca onde ele vai. Enfim, é um cara que muita gente acha que é um craque, que é um jogador bom, né? Mas pra mim não passa de um, assim, de um agitador, vamos dizer assim, né? Dentro do clube. E mais atrapalha do que ajuda, vamos dizer assim. Difícil também dizer... Mas acho que mais atualmente, assim, o Red Bull Bragantino, né? Que eu acho que é um time que veio com tudo. Aliás, essa marca Red Bull, né? Veio com força total pro futebol. Você vê que até na Áustria, né? O time deles também cresceu muito. E aqui é uma influência muito positiva, eu acho, no futebol. De mostrar novos talentos que o Red Bull tá mostrando, né? O Bragantino. O Bragantino já é também um time de tradição, né? Campeão paulista, Luxemburgo. Disputou uma final do Campeonato Brasileiro com São Paulo em 91. Eu acho que o Red Bull é um time que deveria ser mais, vamos dizer assim, considerado, né, uma força paulista aí, que tá vindo com organização, foco, né, e investimento, que é o mais importante, né. Jogador subestimado, mano, não sei, talvez alguns do elenco do São Paulo, talvez o Reinaldo, o King Naldo, tem ups and downs, mas eu acho um jogador importante, né. O próprio Richarlison, né, aqui no São Paulo, que sofria preconceito com a torcida. Jogador fantástico, que foi fundamental, né, no tricampeonato brasileiro, principalmente. E é um jogador que está na história do tricolor, que a gente tem que falar dele. Cada um faz o que quer fora do campo e a gente tem que respeitar isso. E dentro de campo ele foi um jogador fantástico. Ele tem que ser lembrado realmente sempre como uma grande força e fundamental para a conquista, né, daquele tricampeonato histórico, né, que nenhum time, outro time brasileiro, conquistou até hoje. Um dos jogos que mais me irritou na vida foi alguns anos atrás, talvez uns dois anos atrás, que foi o São Paulo e Flamengo, um 0-0 no Morumbi. Um jogo horrível, feio, de duas grandes histórias do futebol mundial. Foi um jogo onde o Pato tomou uma entrada criminosa por trás. Assim, o zagueiro do Flamengo não ganhou nem amarelo, acho que nem falta foi. O Pato ficou uns 5 minutos no campo, teve que sair, porque teve um deslocamento ali das costas, não sei o quê. E foi uma jogada, assim, que eu me lembre, assim, que o jogo foi, a temática do jogo foi essa, né? Foi um 0-0 horrível, os dois times jogando nada, não querendo o jogo.
Não teve um aspecto de entretenimento também, pra você assistir um jogo de futebol e curtir, não teve nada. Realmente eu fiquei muito revoltado, sabe, sobre o nível do futebol brasileiro e o nível do futebol que o São Paulo estava apresentando, né? E teve um outro jogo também na Inglaterra, durante a turnê do Roots, eu fui assistir a convite da revista Kerrang, um jogo do Leeds e do Spurs, o Tottenham Spurs, no estádio do Leeds, né, na Inglaterra. E foi um jogo horrível, um 0-0, assim, absurdo. Pior do futebol inglês, né? Parecia que a gente tava vendo um jogo de tênis. Era goleiro chutando pra cá, goleiro chutando pra lá e nada realmente acontecendo. Foi bem frustrante. Foi legal ter ido no estádio, aquela atmosfera de assistir um jogo ao vivo e tudo, mas foi um dos piores jogos que eu vi na minha vida, assim. E foi em 96, né? Leeds e Spurs. Bom, um jogo de futebol que me fez chorar, 1982, né? Brasil-Itália, 3-2 pra Itália, 3 Paulo Rossi. E foi um jogo fantástico, o gol do Falcão, eu quase quebrei a sala inteira. Nessa Copa eu lembro que, meu, muita festa na rua, eu fiz uma bandeira quadriculada verde e amarela no Brasil, rojão, a gente fazia balão na rua, pintava a rua. Foi a primeira vez que eu lembro de uma Copa, né, ter tido essa festa, assim, fora. Mas eu lembro com muita alegria desse tempo, assim, e muita tristeza, né, de ter visto o Brasil perder daquela forma. Chorei assim como um... eu era um moleque. Chorei como um moleque... E lembro exatamente do dia, da sensação, foi assim, terrível. Foi uma decepção tamanha, eu já tava guardando um lugar na minha parede pra colocar o posto de tetracampeão. E eu acompanhava com a Placar também. Inclusive eu tenho até todas as edições de 82 aqui da Placar, o Diário do Sócrates, né, o Juca Kfouri, que era o editor. Fantástico, mano. Época boa, preencher tabela, né, e tudo. Mas realmente foi um jogo muito dolorido, mas eu lembro com carinho desse dia também. Bom, discussão tensa com futebol é normal, né? Principalmente se você tem vários amigos rivais corintianos e palmeirenses. Mas a minha discussão mais séria, vamos dizer assim, foi com o Paulo Xisto, né? O glorioso baixista do Sepultura, atleticano também, fanático. E discutindo sobre o Rogério Ceni. Acho que o Rogério Ceni é muito odiado pelo resto e muito amado pelo tricolor, né? E o Rogério Ceni é uma figura fantástica, é um goleiro excepcional, revolucionário, que reinventou. Obviamente já tinham goleiros que batiam falta antes, mas acho que o Rogério Ceni chegou num outro patamar. E foi a briga, discussão de Atlético e São Paulo e Rogério Ceni, enfim, besteira, né? Que quase que acabou com a banda. Um negócio meio sério, assim, mas no dia seguinte tava tudo certo, assim. São discussões naturais, principalmente com o Paulo, né? E é isso, acho que foi essa discussão que quase acabou com o Sepultura, ou quase tirou um, né, na banda. Mas estamos aí junto até hoje, discutindo sobre futebol da melhor maneira possível. Bom, o comentário que mais me irrita de futebol é comentário de juiz. Comentarista de juiz acho que é uma coisa completamente desnecessária e inútil. Pelo nível dos comentaristas que a gente tem, um comentário sobre um lance que é tão óbvio, o cara tá falando completamente oposto que tá todo mundo vendo, ali inventando regra, inventando cartão roxo, por exemplo, como aquele lance do Pato contra o Flamengo. Eu acho que não deveria ser vermelho nem amarelo, deveria ter um roxo. Mano, quer dizer, eu desliguei a televisão depois disso, porque, pelo amor de Deus, né, mano? É realmente subestimar a inteligência do espectador, do fã do futebol, né? Eu acho que é desnecessário, uma coisa que não leva a lugar nenhum, na verdade. O que adianta um juiz falar que não foi e o juiz do campo falar que foi, né? Eu acho que comentarista de juiz, deveria ser extinto, que não ajuda em nada. Eu tenho o privilégio, né, por causa da minha profissão de músico e pela minha paixão pelo futebol, me abre muitas portas para conhecer os meus ídolos, né? Eu fui no CT de São Paulo várias vezes, já toquei guitarra com o Rogério Ceni no CT. O Sepultura sempre promoveu no final do ano um jogo de Natal, onde a velha guarda do Galo e do Cruzeiro participava com um time de artistas que a gente colocava junto, né? Pessoal de bandas e tudo. Então já joguei com o Luizinho, com o Everton, com o João Leite, com o Paulo Isidoro, com o Éder, né? Com o Piazza, com o Dario Maravilha, Dada Maravilha. Pô, sensacional. A gente fez vários jogos desses, inclusive a gente teria que voltar a fazer um desses, né? Mas a minha noite mais especial, assim, de tomar umas com o jogador foi na despedida do Sorin, lá em Belo Horizonte, que o Samuel Rosa do Skank me convidou para fazer parte do time, né, para jogar a preliminar, que o Sorin fez uma festa fantástica no Mineirão, vários argentinos e brasileiros da história do Sorin. E depois do jogo, eu, o Raí, o Dr. Sócrates, o Paulo e o Japinha, do CPM,
nós fomos assistir um jogo do São Paulo, era São Paulo e Grêmio, São Paulo tava numa reta final, ainda com chance de título, né? E eu fui assistir um jogo do São Paulo com o Raí, mano, e o Dr. Sócrates do lado, tomando um goró, acho que ele tava tomando vinho, tava tomando uma cerveja e tudo. Foi fantástico, o Dr. Sócrates foi uma figura sensacional, a gente conversou muito de tudo, ele zoava muito o irmão dele, o Raí, era muito engraçado de ver isso de perto, né? Dois irmãos, assim, conversando sobre assuntos distintos e tudo. E o grande Raí, né, cara, um dos maiores ídolos da história do São Paulo, um cara fenomenal também, vendo os dois ali, sentindo um pouco dessa família e essa história fantástica que os dois têm no futebol, né, pô, foi uma noite, assim, mágica. Ele já derrubou técnico, conscientemente, né, de fazer corpo mole, de treinamento, de criar grupinhos, não sei o quê. Eu sei que é difícil para qualquer jogador admitir isso, né? Mas a gente sabe que isso acontece no futebol, né? E seria muito legal se alguém viesse, né? E falasse realmente, oh, aconteceu isso, a gente faz isso mesmo. E eu gostaria de perguntar para algum jogador se realmente isso acontece, né? Pô, são vários, né? Eu tive o privilégio de ver duas Copas do Mundo, inclusive uma final que o Brasil foi campeão em 94. Mas eu gostaria mesmo de ter visto a Copa de 70, né? Acho que aquela Copa deve ter sido mágica no México, um país que eu amo. E aquela seleção foi mágica, né? Deu um outro sentido ao futebol, mostrou uma outra direção, né, pro futebol. E deve ter sido uma festa maravilhosa essa Copa de 70. Uma junção de jogadores brasileiros que nunca antes e nunca depois, né, a gente viu. Eu tinha 2 anos de idade, obviamente, né? Não poderia nem ter... Até poderia ter ido com meu pai, mas não lembrar nada. Mas se eu pudesse, eu gostaria de ter participado dessa Copa como torcedor e acompanhado a seleção brasileira. O que eu debato com jovens que mais me incomoda, além da política, obviamente, no futebol é essa coisa de comparar craque do momento, né? Principalmente o Neymar, com jogadores antigos que eu vi jogar. Então é uma discussão acalorada. Ah, Neymar foi melhor que isso, Neymar é melhor que Pelé, Neymar é melhor que Garrincha. Enfim, Neymar foi melhor que Sócrates. É controverso, porque eu tenho 52 anos, né, nasci em 68, acompanhei toda a década de 70 e principalmente a de 80, né, no futebol, e vi muita gente boa, não só, somente no campo, mas um exemplo, né, como fora do campo, como saber conversar, enfim, mas essa discussão acho que é natural. Acho que se eu discutir com um cara que viu Pelé, né, aquele time do Santos da década de 60, não vai dar pra comparar com o que a gente vê hoje, né? Então acho que é muito do momento, mas são discussões acaloradas, né? Discutindo com meu filho que tem 15 anos, ele é completamente Neymar, obviamente, né? E eu que tenho meus ídolos, como Romário, né? Como o próprio Raí, o Rogério Ceni, toda a galera do Tricolor, né? Ou da seleção brasileira, né? Que a gente viu de 94. Então são discussões assim que nunca levam a lugar nenhum, ninguém muda de opinião, mas elas acontecem. Gosto da posição de goleiro, né? O meu primeiro grande ídolo que eu vou colocar nessa lista já de número 1 é o Valdir Pérez, né? Um jogador também subestimado, um jogador que mais vestiu a camisa de São Paulo depois do Rogério Ceni, foi um jogador que deu o nosso título naquela final histórica contra o Atlético Mineiro, né? Da maneira que ele usou o psicológico, né, na hora das cobranças do pênalti, acho que ele foi fundamental naquela vitória. Seleção de 82, só pra dizer que era o titular da seleção, das maiores seleções da história do Brasil, né, do Tele Santana. E ele é meu número 1 aqui, o meu primeiro grande ídolo, Valdir Pérez. Rogério Ceni, obviamente, é um dos maiores goleiros da história de São Paulo, é um dos maiores goleiros da história da posição, né, que realmente mostrou que a posição de goleiro pode ser muito mais do que simplesmente defender a bola, né, que ele fazia com maestria também. Um dos maiores defensores de pênaltis da história do futebol, Rogério Ceni com certeza. E o Zete, né, essa trinca são paulina, Valdir Pérez, Rogério e Zete, que para mim foi fundamental nas grandes conquistas da história de São Paulo, 92, 93 principalmente, o Zete, né. Engraçado que goleiros que não tiveram muita chance na seleção, né, sempre foram banco pela escolha do técnico, né, o Marcos ou o Dida, sempre tinha alguém na frente, mas sempre tinha alguém do São Paulo ali, né, pra ter certeza que tudo ia dar certo. O Baldo Filhol. Filhol, goleiro argentino da Copa de 78, que também jogou no Flamengo, né, na década de 80. O Filhol era, assim, muito legal de ver ele jogar. Um goleiro leve, ágil, que fazia defesas lindas, né? Era quase como o Dodô, né? O Dodô do artilheiro dos gols bonitos, né? Ele me encantou aquela Copa, mano. Sensacional. É um goleiro que eu respeito muito e um goleiro que eu tenho muita memória, boa memória de ver ele jogar, né? Principalmente na Copa de 78. Foi fantástico.
E aqui eu coloquei o Taffarel, né? Taffarel que eu vi de perto, Taffarel que chegou na seleção, revolucionando também a posição de goleiro. É, o Taffarel que foi um dos primeiros a abrir a porta do mercado internacional para os goleiros brasileiros, né, de ele ter sido campeão da maneira que foi, da maneira profissional, do jeito de ele ser, e também ter ido para a Europa, ter feito carreira fora. Então acho que o Taffarel tem que estar nessa lista aí. E são esses cinco goleiros: Valdir Pérez, Rogério Ceni, Zete, Ubaldo Filhol e Taffarel. Eu botei zagueiros mesmo. Obviamente, a dupla que mais me encantou, Oscar e Dario Pereira, né, do São Paulo Futebol Clube, década de 80, que foi uma dupla fantástica, que só não foi para a seleção de 82 porque o Dario Pereira era uruguaio, né? Mas ali tinha o Luizinho também, que eu coloquei aqui, Luizinho do Atlético Mineiro também, que tinha um time fenomenal. Esses três aí, o Oscar, Dario Pereira e Luizinho, né? O Lugano, obviamente, mais um uruguaio que tem uma tradição e uma conexão com a torcida de São Paulo. Grandes títulos, campeão mundial, né, tricampeão mundial, Libertadores. É, o Lugano, realmente, ele inspira. Dios Lugano. Honrou a camisa de São Paulo como ninguém, né? Então, o Lugano tem que estar nessa lista. E o meu último aqui é o Gamarra. Apesar de não ser de São Paulo e também não ser brasileiro, né? Coloquei três zagueiros aqui que não são brasileiros, mas o Gamarra foi um zagueiro fantástico, né? Jogando pela seleção paraguaia e pelo próprio Corinthians, né? O Corinthians tinha um time muito forte naquela época e muito passou por essa sequência do Gamarra, né? De não tomar cartão amarelo, de defender com clássico, com maestria, sem violência, né? Eu acho que o futebol é isso, mano. Destruir uma jogada é muito fácil, você entrar no joelho do cara, pronto, acabou, você tá morrendo, né? Mas você vê aí que o Gamarra mostrou que é possível, né? Que sempre foi possível fazer um futebol bonito e um futebol eficiente, né? Raí, obviamente, né? Bicampeão da Libertadores, bimundial, não jogou a final contra o Milan, mas faz parte, né? Dessa história, sem dúvida nenhuma. Futebol raçudo, classe, que destruiu aquele 3-0 com o Corinthians, que acho que foi uma das maiores partidas que eu já vi jogar de um jogador só. Infelizmente, o Raí sofreu muita pressão ali na seleção de 94. Era o capitão, era pra ter sido o cara pra levantar a taça, né? Infelizmente, trocaram, colocaram o Dunga, enfim. Mas o Raí, pra mim, um dos maiores da história, né? Coloquei o Alex, cara. O Alex do Cruzeiro, né? Do Palmeiras. Também não teve muita chance na seleção brasileira por outros motivos, infelizmente, políticos e enfim. Mas eu acho que o Alex é um jogador fenomenal. O que ele fez na campanha do Cruzeiro é surreal, né? Mesmo no Palmeiras, aquele gol que ele marcou contra o Rogério Ceni, marcar um gol daquele com um dos maiores da história, né? Não é pra qualquer um. Mostrou um futebol maravilhoso. Tanto é que ele é ídolo no Palmeiras, ídolo no Cruzeiro, ídolo na Turquia, né? Fenerbahçe. Impressionante, um jogador fantástico. Até hoje você escutar o Alex falar, é um cara muito inteligente, muito respeitoso. Aí, mano, coloquei três monstros, né? Maradona, Zidane e Zico. Eu acho que são jogadores que, pô, não pode faltar em nenhuma lista. Maradona, não precisa comentar. Zidane também, um dos maestros, os jogadores mais bonitos, né? O futebol mais bonito que eu já vi, assim. O Zidane, ele domina uma bola como ninguém, né? Tem uma visão, aquele gol que ele fez numa final da Champions League, né? Bate pronto no cruzamento, né? Uma bola que sobrou do Roberto Carlos. É pra você ver que é um jogador de decisão em momentos, né, decisivos realmente, né? Onde o cara não se esconde. E o Zico, né, cara? Aquele Flamengo de 81, como eu mencionei, o que ele fez na seleção brasileira. Uma grande injustiça o Zico não ter sido campeão mundial, né? Ele foi pelo Flamengo, mas não pela seleção brasileira. E um jogador maravilhoso, alegre de se ver, assim, futebol fantástico, né? Eu coloquei aqui primeiro o Careca e o Serginho Chulapa, dois artilheiros. O Serginho, pelo estilo batedor, né? Ele não tinha um estilo muito bonito de se ver, mas um estilo muito eficiente, muito Serginho Chulapa. A primeira final de campeonato que eu fui ver no estádio foi São Paulo e Ponte Preta, em 81, onde o Serginho fez um gol antológico também, um chapéu, Morumbi chovendo. Foi uma das melhores tardes de futebol que eu tive na minha vida, né? Ver o São Paulo campeão in loco, né, pela primeira vez. Sem falar da história, o maior artilheiro de São Paulo, né? Ele tem que estar aí. Careca, Serginho Chulapa, Van Basten, cara. Van Basten, um jogador que eu comparava muito ao Careca, sabe? Essa coisa de jogar com a cabeça erguida, de lances bonitos, né? Apesar de ter tido uma carreira curta, o Van Basten também deixou a sua marca, né? E é um centroavante que a gente não vê hoje em dia, né? Esse estilo de centroavante.
inteligente, de futebol bonito e eficiente também. O Romário e o Edmundo, cara. O Romário, pela seleção brasileira, pelo Vasco, pelo Flamengo, pelo Fluminense, todos os times, pelo PSV, né? O Romário é um mestre, acho que um o maior jogador que eu vi jogar na minha vida. O Ronaldo Fenômeno, Romário, né? Brasileiros que realmente mostram um futebol diferente e decisivo, né? O Romário dentro da área, acho que não tem outro. Acho que é uma unanimidade isso a gente falar, né? Dentro da área não tem outro cara. Botou no pé do Romário é gol. E o Edmundo também, que fez uma campanha fantástica, né, pelo Vasco. Eu lembro que o Edmundo fez 6 gols numa partida só, jogando como nunca, assim. E no auge do Edmundo, acho que também difícil você ver um jogador melhor, assim, né? E ele fez muito parte, né, importante daquele time da Parmalat, Palmeiras, né, de 96, com o Rivaldo também, que é outro grande jogador que devia estar nessa lista, né? Botar de Alconcura aqui. Mas o Romário e o Edmundo foram uma... Infelizmente não fizeram uma dupla junto muito bem, assim, no Flamengo lá, mas eu acho que separadamente eles têm uma história muito forte e muito fantástica dentro do futebol e no meu entender, deveriam estar nessa lista. Qual? Wow.